Goiânia, Vitor faz a jogada na linha de fundo. Souza gira e marca. Goiás 1 a 0 sobre o vice-líder Grêmio. Vitor dispara e faz um ótimo lance. Chuta, o goleiro Marcelo espalma e Jadilson pega de primeira, 2 a 0. Jadilson cruza para a cabeçada do angolano Johnson. O terceiro merece dancinha. E para fechar, um belo gol. Souza recebe de Rafael Dias, dribla Marcelo e marca o 13º dele, artilheiro do Brasileirão. Vitória do Goiás por 4 a 0 e despacha o Grêmio e sai da zona do rebaixamento.